Cara, ele tá de lado, de lado, de lado. Aham. Uhum. Mas só que ele tá vindo na tua linha. É totalmente de lado. Tá. Ah, Jorge, velho, ferrado. Cara, compensava olhar, gostoso demais. Tá vindo de lado, de lado, de lado. Agora pegou. Esse ficou louco. É a preparada, menino. Olha lá, ele tá atrás.